Trazer uma outra notícia agora, olha só, ex-ministros dos Direitos Humanos acionaram o Supremo Tribunal Federal para que Bolsonaro explique uma acusação que ele fez de que esses ministros incentivavam a pedofilia. Pois é, entre esses 10 ex-ministros estão integrantes dos governos Fernando Henrique Cardoso, Lula e Dilma Rousseff. Olha só, no começo do mês agora, eu vou explicar para vocês o que aconteceu. Jair Bolsonaro participou de um evento chamado Simpósio da Cidadania Cristã, que é da igreja, lá, ali na Igreja Batista Central de Brasília, e daí ele atacou políticas de direitos humanos de governos anteriores. Disse que o ministério mantinha site que incentivava a pedofilia e que o Plano Nacional de Direitos Humanos destruía a família brasileira. Pois é. Bom, vamos falar um pouquinho sobre tudo isso? Com a Idelis Salvati, ex-ministra de Direitos Humanos e ex-senadora por Santa Catarina. Ideli, um prazer te receber. Tudo bem com você? Tudo bem? Eu estou na rua, tá? Porque estou indo de um local a outro, que eu tinha um compromisso, né? Que acabou encavalando, então não tem jeito. Eu estou aqui, né? Sem Em problemas. pleno sistema viário de Brasília, tá? Quero te ouvir. O Mas me diz importante é te assim, você ouvir tem sobre isso, sobre essa isso? ação que vocês entraram então no STF e sobre esses absurdos que foram ditos por Jair Bolsonaro em relação ao trabalho do Ministério dos Direitos Humanos. Quero te ouvir. Em primeiro lugar, é o seguinte, né? Esta desgraça, eu chamo assim de desgraça, que nos desgoverna, não tem direito de abrir a boca para falar, porque o Comitê das Nações Unidas, da ONU, sobre, né, que trata da questão dos direitos da criança, já colocou de maneira muito clara que ele deve ser impedido de utilizar crianças nesta sanha, né, violenta de incentivo à violência, e nós temos inúmeros casos aonde ele se utiliza, né, de crianças para os seus fins de violência, incentivo à arma, né, a medidas contrárias às regras sanitárias, né, como tirar a máscara, né, do rosto de uma criança, fazer criança, né, fazer arminha, criança armada no cangote dele. Então, Sim. a autoridade máxima no mundo já colocou muito claro de que o Bolsonaro necessita ser impedido de uma vez por todas de né, atacar e utilizar as crianças, né, para os seus fins políticos e violentos, tá? Então, só por isso ele já devia calar a boca, né, ficar quieto. A outra coisa é que 10 ex-ministros se revoltaram porque na fala dele, além de ser uma inverdade total e absoluta, absurda, como todas as fake news que ele lança, né? Ele nos ataca, entende, moralmente, no, ataca as políticas efetivadas, né? Durante os governos tanto do Fernando Henrique quanto do Luiz Inácio quanto da Dilma, né? E inclusive ele se refere de uma maneira muito especial, né, na fala que vocês aí não detalharam. Mas ele diz que os ministros, né, de direitos humanos incentivavam a pedofilia, inclusive uma que tinha um site chamado Humaniza Redes, né? E aí ele se dirige especialmente, né, de forma indireta, à minha pessoa. Porque nós fizemos, sim, um site para combater o ódio, para que a internet deixasse de ser essa terra de ninguém que é hoje, onde todo mundo ataca todo mundo, as coisas mais absurdas são propagadas, as mentiras, e inclusive o incentivo, né, ao ódio. E isso tudo se deve porque quando nós lançamos, em 7 de abril de 2015, para meu orgulho, né, porque a gente articulou com muitos ministérios, não foi somente o Ministério, né, dos Direitos Humanos, é da Mulher, da Igualdade Racial, da Justiça, da Educação, da Comunicação. E nós fizemos um pacto nacional, entende? Aonde veio inclusive personalidades internacionais do Google, do Twitter e do Facebook, que pela primeira vez eles vieram porque era inédito. Nenhum outro governo no mundo tinha pensado numa política de governo, né? Uma política de Estado para fazer com que as redes sociais cumprissem a lei, né, a civilidade, né, que não fossem utilizadas, né, de forma criminosa.
E nesse dia que a gente lançou, nós fomos derrubados. Veja bem, o site estava na Presidência da República. Ele foi derrubado 3 vezes. O site da Presidência da República foi derrubado 3 vezes. Aquele Rodrigo Constantino e todos esses outros, Alan dos Santos. O Alan dos Santos chegou a lançar um concurso, entende? Alguém ia ganhar não sei o que, não lembro agora, para quem mais atacasse ou atacasse de forma mais virulenta o site do Humaniza Redes, né? E o que eles se referem na história de que ele chama de incentivo à pedofilia, era um esclarecimento, um alerta, cuidado, porque nem todo mundo que está próximo à criança e que comete atos de abuso e de violência podem ser caracterizados, né? Porque inclusive a Sociedade Brasileira de Psicologia fez a nossa defesa, né? De que é o transtorno, o desvio. Nós não estávamos incentivando, nós estávamos alertando. Cuidado, porque não é só aqueles caracterizados como pedófilos que atacam, violentam e agridem crianças. Muitas vezes, ou a gente não sabe que o local onde a criança é mais violentada, sofre mais maus tratos, é dentro de casa. Então, é gente muito próxima, né? Entende? É parente direto, né? Então, era esse o alerta que nós fazíamos, para prestar atenção, para cuidar, porque o nosso grande objetivo sempre foi cuidar. Então, nós estamos interpelando, né, para que ele apresente, né, essas provas de incentivo de pedofilia, uhum. Que ele fica... Eu não gosto de baixar o nível, entende? Mas, de vez em quando, eu tenho que dizer que ele defeca pela boca. Né? Essa criatura defeca pela boca. Então, para que ele pare de falar essas barbaridades, entende? Então, nós estamos interpelando para que a gente possa, inclusive, processá-lo, porque nos sentimos todos, os 10, né? Ministros e ministras, sentimos-nos todos profundamente atacados. E para quem tem um gabinete do ódio, né? Na antessala da Presidência da República, mais um motivo, entende, para calar a boca, entende? E permitir que, de uma vez por todas, esta rede de ódio, entende, que eles são os grandes incentivadores, patrocinadores, financiadores, possam ter algum tipo de limite, né, pela legislação e pela ordem jurídica do país. Então, era isso, né? Peço desculpa, sim, de ter me empolgado aqui um pouquinho, mas é que é algo extremamente, assim, sabe, é algo revoltante, o que a gente tem que cotidianamente ter que rebater a este ser nefasto e seus cúmplices, né? Porque tem um monte de cúmplice, porque ele não continua, sim, lá, entende? Se não fosse um conjunto de cúmplices, né? Que estão se beneficiando, entende? Financeiramente, né? Politicamente, de todas as formas, para o prejuízo da população. E, Deli, extremamente importante esse relato que você traz aqui para a gente, para que a gente possa entender do que se tratou e do que se trata essa ação agora que vocês correm pelo STF. E é muito interessante no seu relato saber que esse gabinete do ódio, ali em 2015, já estava em funcionamento pleno, né, atacando então o site e atacando as pessoas que faziam ali parte do ministério, esses jornalistas que hoje a gente já sabe fazem parte desse gabinete, espalham muita fake news na internet, muita mentira na internet, e alguns inclusive respondem agora nesse inquérito das fake news que o próprio Supremo também está tocando. Então, assim, muito importante, quero agradecer você ter parado o seu dia, inclusive, para conversar aqui com a gente e para trazer essas informações. Muito obrigada, uma boa tarde para você, Ibeli. Eu é que agradeço que a gente, de uma vez por todas, né, ou consiga tirar ou derrubar ou extirpar, entendeu? Este gabinete, este ódio, entende? Infelizmente, que está pairando, né, no nosso país. Então, um beijo a todos. Pois é. Todas. Um beijo, Deli. Obrigada.